infinitamente agradecido pelos turbilhões de vida que surgem no encontro de nossas almas, meu coração segue. Ele é mesmo quando sangra. O tempo estanca, trata, regenera todo músculo que se torna voluntário. E assim é o meu quando decide bater por ti. Infinitamente agradecido por tudo que vem dos nossos encontros cardíacos, sigo. Sou teu. Mesmo quando meu coração, complexado por ser músculo, se dói. E na aguda dor de suas cavidades, ele se lembra de ti. Nossas veias se encontraram e deixaram de ser apenas microtubos condutores de sangue para serem linhas raras de um amor tecelão. Agradecido pelo vão e pelo preenchimento, pelo pão e pelo cimento, pela canção. Pelo lamento, infinitamente. Eu tenho a convicção de que meu coração existe pelo bombeamento que persiste em manter o teu, infinitamente. De Maurício Witzak, infinitamente vou.